história da Eurovisão. Quem tem a missão de manter a média Jade, que canta My Time, o meu tempo, e tem o apoio de um grande nome da música e dos musicais londrinos, Andrew Lloyd Webber, autor de Cats, Evita, Fantasma da Ópera e muitos outros. Ele é o autor desta música. Jade é cantora e atriz e a sua vida artística nasceu nos musicais. É um tema que fala da força da determinação. O piano é de Andrew Lloyd Webber. É o Reino Unido, aqui, na Eurovisão. Jade, e um luxo ser acompanhada ao piano pelo próprio Andrew Lloyd Webber.